Eu preciso te contar uma parada. Eu saí de casa, eu peguei teu carro, eu só fui na padaria aqui. Só que eu bati o carro aqui atrás de uma Land Rover. A menina humilde tá fazendo um TikTok. Que porra é essa, velho? Meu caralho, tá dançando toda ali. Galera, é o seguinte. Ela tá com o carro dela aqui na mansão. Eu vou pegar o carro dela escondido e vou fingir que eu bati o carro dela. Fala aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Douglas Enan. Vou começar o vídeo aqui no quarto do Juan mesmo. Que se dane a vida. Tamo junto, rapaziada. Ó, fortalece nós. Mete o dedo no like. A menina humilde tá lá fora fazendo TikTok. E a chave do carro dela tá na mesa, mano. Ela deixou na parte da frente da casa. Então ela não vai escutar eu saindo com o carro daqui, mano. Ela tem um carro já faz uns 4 anos. Só que ela abandonou esse carro total, velho. Faz muito tempo que ela não tira da garagem. Faz muito tempo que ela abandonou, realmente. E eu convenci ela de começar a andar com o carro. Convenci ela de, tipo, dar uma volta, tá ligado? Só pro carro não apodrecer no lugar que tava. Ela aceitou a ideia e começou a andar, mano. E agora que começou a andar é a hora da trollagem, mano. Vocês sabem, né? Eu não queria que ela só andasse com o carro, eu queria que ela tirasse o carro da garagem pra eu poder trollar esse carro. Chegou a grande hora, mano. Ela tá lá embaixo fazendo TikTok. Eu vou bem de boa. Eu falei pra ela que eu tava editando. Eu coloquei um tênis e vou meter o pé. Dá pra ver ela lá no cantinho. Vou pegar a chave aqui. Chave do carro. Isso aqui. Será que eu levo isso aqui? Não. Isso aqui fica. Sai. Sai, galera. Chegando lá no carro, eu volto com vocês. Tamo junto. Fala aí, galera. Tamo na estrada aqui já, né, mano? Primeiro carro vlog aqui. Vambora, vamos pra estrada. Seguinte, mano. Roubei o carro da minha namorada ali. E vamos testar o carrinho dela, né? Ela abandonou o carro, velho. Eu não sei porque que ela abandonou esse carro. Carrinho é mó bom. Olha só, galera. Carrinho automático, mano. E ela não anda com o bagulho. Já faz uns 3 anos que esse carro tá parado aqui. Ela não tira da garagem. Mas eu convenci ela a tirar da garagem porque eu queria fazer uma trollagem, né? Vou falar pra ela hoje que eu bati o carro dela. Primeiro eu vou fazer um test drive. Vou ver se tá apto pra ela continuar andando, tá ligado? Porque, mano, 3 anos parado. Como é que eu vou soltar o carro no... A minha namorada, assim, do nada, não dá, né? Então eu vou testar se acontecer alguma coisa, aconteceu comigo. Ela nem sabe que eu peguei esse carro aqui, então vamos evitar confusão. Depois eu vou ligar pra ela, né, mano? Que vocês sabem, né? Caiu na minha mão, é... Caiu na rede é peixe, pai, esquece. Vou trollar ela e não tem jeito. Vou falar pra ela que eu bati o carro ou que a polícia pegou. Bati o carro, a polícia pegou. O que que você faria? Ah, mano, eu vou falar que eu bati o carro, tá ligado? Depois eu peço pro editor fazer uma foto pra mim do carro batido aqui, mando pra ela ali e falo que eu arrebentei tudo. Mas vambora, mano, vambora. E é isso aí, carro vlog. Eu sei que vocês gostam de carro vlog, mano. Então eu já vou trollar minha namorada, vou ver de qual que é esse negócio. Mas o carrinho aparentemente parece que tá legal, né? Parece que tá bom. Eu entendo muito assim, mas parece que tá bom. E eu vou falar um negócio pra vocês, mano. Mês que vem, eu não vou mentir não, mano. Aqui não tem mentira. Comecei a ganhar uma graninha no YouTube aí. E mês que vem eu vou comprar um carrinho pra mim, mano. Não é nave, não se compara a um Vinícius Alves, que tá 2 anos no YouTube. Não se compara ao Jonathan Santos, mano. Mas vou comprar um carrinho da hora pra mim, tá ligado? Vou comprar um carrinho massa. Um carrinho com teto. Um carrinho com câmbio automático. Que carro que vocês acham que é? É um carrinho simples, mas ele tem teto solar. Ele tem câmbio automático. Direção hidráulica, som original, ar-condicionado é o principal, mano. Meu golzinho não tem nada disso. Meu golzinho não tem nem ar-condicionado, velho. Mas é isso aí, Deus tá melhorando minha vida. É, tô no caminho certo. Tô trabalhando, tô batalhando. Tô fazendo vocês rirem, que é o principal. Mano, tô na minha luta, tá ligado? Tô na minha luta. Aí, não tem a seta, filha da puta! Vontade de passar por cima. Seguinte, mano, voltando ao assunto aí. Tô na correria, Deus tá abençoando meu corre. É isso, né, mano? Não preciso passar por cima de ninguém. Então Deus vê isso e Deus acolhe, né, mano? Deus acolhe, não tem jeito. Tô conseguindo tirar uma graninha, vou comprar um carrinho legal pra vocês e vou mostrar, mano. O carro não é só pra mim, tá ligado? O carro é pra fazer conteúdo, mano. Seguinte, mas eu preciso da opinião de vocês. Eu tô com dinheiro pra comprar um carro mediano. Voltando ao assunto, mano, tô com 30 conto ali, vou comprar um carrinho pra mim. Só que se eu esperar um pouco mais, eu consigo um carro melhor.
Só que eu tô tão ansioso pra sair do meu golzinho que eu vou dar ali nesses 30 conto que eu tenho no banco mesmo. Não aguento mais juntar, velho. Juntei 30, não aguento mais. Se eu esperar mais um, dois meses, eu consigo juntar 40, 50? Consigo. Mas, eu não aguento, mano. Eu não aguento andar sem ar-condicionado, eu não aguento. A gente precisa evoluir, tá ligado? E já que eu não tenho condição de ter um carrão top, eu pego um carrinho mediano. É o que Deus me deu agora, é o que Deus tá me proporcionando. Então a gente vai evoluindo com o tempo. Com o passar do tempo a gente vai evoluindo. E eu quero mostrar essa evolução pra vocês, tá ligado? Vou pegar um carrinho melhor, depois eu pego um carrinho melhor. A hora que a gente vê, a gente tá numa nave, tá com um motão, tá com um navão. E é isso, mano, eu vou mostrar o progresso pra vocês, demorou? Vamos fazer as coisas certinho, não vamos financiar carro, não vamos meter a cara em financiamento. Vamos conforme Deus quer, tá ligado? Vamos no tempo de Deus. Então é isso, família, vambora! Já contei a novidade pra vocês, tô querendo trocar de carro, deixa aí nos comentários um carro que combina comigo, até uns 30 mil reais, que é o que eu tenho no banco. Seguinte, vambora! Vamos trollar minha namorada, ela nem sabe que eu saí de casa, ó. Vamos ver se tem mensagem dela? É, por enquanto não tem nenhuma mensagem dela não, mano, mas é isso aí, vambora! Ela tava ocupada lá fazendo os TikTok. Quem não sabe, ela tem um canal no YouTube, trabalha com isso também. Então é isso. Meu Deus, carro automático é muito gostoso, família. Sério mesmo. Caralho, carro automático, ar-condicionado é outra coisa, velho. Eu tô lutando pra isso, tá ligado? Tô lutando pra isso, pra melhora de vida. Espero que vocês estejam gostando do meu conteúdo. Deixa o likezão, compartilha o vídeo. Que a gente tá com aquela metona, né? De 200 mil inscritos. E vocês tá ligado que a gente vai chegar esse fim de mês, mano. Até o mês acabar, nós vai chegar nessa meta. Se pau, errei até o caminho, mas que se foda. O Peugeotzinho vai capotar, família. Caralho, o bagulho é mó forte, velho. Vai se ferrar. O bagulho é fortão, velho. Nem trocar de marcha. Cê é louco, esquece. Vambora. Olha esse lugar, velho. Olha essa visão, família. Cê tá doido, cê tá doido. Vou ligar pra ela e vamos ver qual que vai ser a reação dela na hora que eu falar que eu bati o carro. Vamos ver. Acho que aqui eu acho um cantinho pra nós ligar, família. Ó, um golfão é uns 40 mil, né, mano? Se paga, eu pego um golfão, sei lá, vamos ver. Mas, é, mano, eu tô com uma ideia de pegar dois carros. E tem dois carros que eu gosto que é nesse valor aí. Vamos ver o que vai rolar. Eu só achei que a direção desse carro é dura, mano. Caralho, não volta, velho. Eu achei a direção dele um pouco dura, mas tudo bem. Tá no neutro o bagulho, eu tô achando que eu tô acelerando aqui. Tá, vambora. Vamos meter marcha. Botei na ré aqui. Mano, eu sou uma navalha aqui. Na moral. Mas é esse, ó. Parou no P. Desligou. Vamos tirar o cinto aqui e vamos ligar pra namorada. Vamos ver, família. Deixa o likezão aí. Vou ligar pra ela aqui agora. Vou cortar aqui pra vocês não verem o número dela, né? Esquece. Ó, mano, tô ligando pra ela aqui, ó. Amor. Alô? Oi, amor, tá bem? Oi, amor, tô subindo aí. Não, eu saí de casa, amor. Ué, onde você tá? Nem vi você sair. Amor, eu preciso te contar uma parada. Eu saí de casa, eu peguei teu carro, eu só fui na padaria aqui. Só que eu bati o carro aqui atrás de uma Land Rover. Carro? É, eu bati atrás de uma Land Rover aqui, eu preciso que você venha até aqui. Meu Deus, amor, mas você tá bem? Como é que você tá? Eu tô bem, amor, mas eu, meu, acabei com a traseira da Land Rover aqui, o cara tá puto. Ele precisa do dono do carro aqui pra assinar os papéis. Tem certeza que você tá bem? Você não machucou nem aconteceu nada? Amor, eu acabei com a traseira de uma Land Rover, amor. Eu preciso que você venha aqui. Tá, foda-se a Land Rover. Eu quero saber se você tá bem, se tá machucado, se vai ter que ir pro hospital. Não, eu tô bem, amor, tô bem. Só que o que nós vamos fazer com essa Land Rover aqui, minha filha? Eu não tenho dinheiro. Ai, amor, isso aí a gente dá um jeito. Você sabe que a gente dá um jeito. Mas você não tá brava comigo? Importante é ter saúde, né? Você não tá brava comigo? Ué, amor, eu só não sabia que você tinha saído, né? Você podia ter me avisado, sei lá. Não, eu vi que você tava fazendo TikTok, não quis te atrapalhar. Daí eu acabei saindo. Tá, onde é que você tá? Eu tô aqui no centro. Ah, eles chamaram o seguro já, chamou a polícia, todo mundo. Eu acabei com a traseira da Land Rover. Você acha que eu... Dá pra eu ir até aí? Dá, eu vou chamar um Uber pra você. Mas você acha que dá pra eu, tipo, colocar a primeira aqui e sair correndo? Foda-se. Sair correndo, tá doido? Eu acho que eu vou sair sem pagar. Não, amor, meu Deus, resolve as coisas aí direito. Amor, eu acabei com o teu carro, amor. Acabei com o teu carro. Teu carro. Deve ter pego a placa e tudo. Depois vem a polícia atrás de nós e vai ficar foda. Amor, eu acabei com o teu carro, velho.
amor, fazer o quê? Te manda no conserto de volta, ué. Tô brincando, amor, tô brincando. Você tá falando sério ou não? Tô brincando, minha vida. Meu Deus, eu tô morrendo de calor aqui. Mano, eu ia fazer uma trollagem com você. Eu queria falar com teu carro, que eu arrebentei teu carro. Mas você não tá nem aí pro carro, você só tá ligando pra mim. Ué, claro, né, amor? Ué, o carro tá voando parado. Ai, que amor, dia. Que amor essa namorada, que coisa linda. Amor, eu não aconteceu nada, eu tô na esquina de casa aqui. Não bati o carro nem nada. Nossa, velho, já tava quase pegando as coisas indo aí. Tô voltando pra casa, já a gente conversa, tá bom? Tá bom, meu Deus, você quer me matar do coração? Não, tá tudo certo, beijo, tô chegando aqui. Você fez isso tudo enquanto eu fazia TikTok? É, eu vi que você tava ocupada, coloquei um tênis rapidão e saí. Nossa senhora, viu? Tchau, beijo, já volto. Tá. Meu Deus, mano, meu Deus, ela nem ligou pro carro, velho, só ligou pra mim, caralho, que namorada foda, hein, na moral, família, meu, fiquei até sem graça, eu achei que ele ia... Mano, eu achei que ela ia ficar desesperada, tá ligado? Gritando, meu Deus, meu carro, quem mandou você pegar meu carro, não sei o quê. Mano, ela nem perguntou do carro. Ela só falou, amor, você tá bem? Tem certeza que você tá bem? Precisa ir pro hospital? Mano, ela cagou pro carro. Beleza, que ela não tá usando o carrinho e tal, mas, mano, ela literalmente cagou pro carro, velho. Ela só ligou pra mim, fiquei mó feliz agora. Fiquei, nossa, fiquei felizão, velho. Vamos voltar lá pra casa, então, vamos trocar uma ideia com ela. Caramba, mano, tô de cara com a minha namorada agora, hein, na moral. Eu ia fazer, ó, vou até mostrar o carrinho dela pra vocês, mano. Olha aqui, se liga só. Olha o carrinho, tá ligado? Ó, Peugeotzinho 307. Eu acho que esse aqui é o 307, ó. É o calorizinho mais esticada, tá ligado? É um carrinho da hora, mano. Ela abandonou total o carrinho. E combina pra mulher esse carrinho, né, mano? Se liga só. Vou voltar lá pra casa, então vou meter marcha e vou trocar uma ideia com ela, que ela deve ter ficado meio preocupada, né, mano? Tamo junto. Já volto com vocês. Cheguei, cheguei. E aí, meu amor? Nossa, cara. Você é muito retardado. Você achou que tinha batido teu carro? Claro. Meu Deus, meu Deus. Vou estacionar aqui pra nós conversar um pouco. Pera aí. Pera, vou estacionar o carro aqui. Nem como é que para aqui esse trem. Pronto, mano. Pronto, tirar a chave, né? Vai que tranca tudo aqui. Ah, chegamos, pai. Chegamos. Pô, fala pra mim qual que é a experiência de parecer que teu carro tá batido. Diz aí. Eu não sou muita pegada carro pra mim. Pois é, você só ligou pra mim, não ligou pro carro? Ah, me dá um beijo, amor. Aqui. Fiquei preocupada com você. Tá muito carinhosinha, meu Deus. Eu sabia que você ia estar preocupado de ter que pagar as coisas e tudo mais. É, eu não ia pagar, né? Ainda bem que eu não bati, porque eu não ia pagar, não tem dinheiro pra pagar. Quem que ia pagar? Você, né? Você tem quê? Dinheiro? Eu não tenho. Ah, eu tenho. Tem. É. Ai, amor, claro que não. Tem sim. Você tem dinheiro escondido debaixo do teu colchão. Não, onde que eu tenho dinheiro agora que eu comecei no YouTube? Galera, eu tô juntando uma grana já faz um quê? Uns 4, 5 meses, amor? Pra mais, né? Acho que já tem mais. Ah, eu te conheço. 4. É, já tava juntando. Galera, já tô juntando uma graninha aí, mano, uma cota já pra mim pegar um carrinho melhor. Então quer dizer que o Golzinho vai pro estouro já, pai, vai pro estouro. Meu Golzinho, ele tá avaliado em 17 mil reais, mano. Eu tenho mais uns 30 ali. Dá pra pegar um negocinho legal. Tá espero. Rico, né? Tô nada. Galera, eu vou secar a minha conta no banco, mano. Secar, literalmente secar. Não vai sobrar um real pra nós almoçar. Amor, não vai sobrar um real pra nós comer uma picanha no fim do mês. Tem que fazer comida. Mas nós vamos fazer comida e depois nós vamos passear de carro novo, garanto. Esse foi o vídeo de hoje, rapaziada. Tentei trollar minha namorada e contar algumas novidades pra vocês, né? Tá vindo um carro novo por aí. Tamo trabalhando, tamo lutando aí pra pegar o carrinho. A namorada tá com carro agora também. Vamos reformar aquele carro ali, amor? Dando muito problema. Não, galera. Eu acho que eu posso botar neon nesse carro aqui? Que isso? Neon, aquela luz de Need for Speed embaixo, aquela luz que brilha, mas sabe? Mas vai gastar num carro que dá problema? Não, não dá problema não. Vai ficar top. Rapaziada, ó, vou tentar dar uma investida nesse carro aqui enquanto não chega o meu, tá ligado? Vou botar neon, vou fazer alguma coisinha ali. Fortalece nós, mete o dedo no like. Tamo junto, rumo a 200 mil inscritos. É nóis, obrigado. O canal da minha namorada tá na descrição. Quantos inscritos você tá lá? 28, amor. 28 quase 30. Mil, quase 30 mil. Você tá fazendo views pra caramba, né? Tô. Então é isso, mano. Abraço, tchau, valeu. Fui!